de nós, eu, Fabrício e Heron, somos uma família. E a partir do momento que esse juiz abrir esse teste de DNA, isso vai ficar comprovado. Você nem sabe que o senhor ouviu essa audiência. É sim, o importante já é que as partes não param de debater sobre o tema. Eu acho melhor encerrar as discussões. Vou proceder à leitura do teste. Mediante o exame de DNA realizado pelas partes, fica determinado por esse tribunal que o menor Fabrício é filho do senhor Nicolas Corona e que os senhores Heron e Amarilis não possuem qualquer laço de filiação consanguínea com o menor. É impossível, esse teste está errado! Tem alguma coisa errada nesse teste? Quem é isso? Amarilis está louca! Precisa me comprovar que é implante com óvulo fertilizado deu certo. Esse filho é meu, eu sempre soube, lembra que eu falava pra você? Eu sentia sempre no fundo do meu coração, falei, esse é meu filho. Esse filho não tem coisa nenhuma! Esse filho não, esse teste está errado! Eu combinei tudo com ele desde o começo.